aqui em Ilhabela, e aqui eu queria mostrar essa espécie de coral, o coral sol, uma espécie invasora, que aqui no Brasil causa muitos problemas por onde aparecem, e eu vou contar um pouquinho sobre ele. Aqui, essa seria uma colônia em fase inicial, mas ainda no vídeo eu vou mostrar uma grande colônia que é bem formada. Eles seriam corais muito bonitos, mas que também podem causar muitos problemas. Eles começaram no Brasil, no Rio de Janeiro, em 1980, onde vieram presos a uma plataforma de petróleo do Timor-Leste, que fica na região da Indonésia. Aqui no Brasil, as águas são ricas em zooplâncton e matéria orgânica, e foi o ideal para esses corais. E junto a outros motivos, como deles não possuírem nenhum predador aqui no Brasil, de serem muito agressivos, de não precisarem de muita luz solar para sobreviverem, e por possuírem uma reprodução que é muito eficiente, eles puderam se espalhar muito bem, acabando com toda a biodiversidade de corais por onde passavam. Isso é bem preocupante, não só por causa da biodiversidade de corais, mas também por causa de espécies nativas do Brasil. É como o coral cérebro, que é endêmico daqui, e que podem entrar em extinção por causa do coral sol. Não só isso, como também outra grande preocupação é se chegarem a abrolhos, que possui a área mais extensa de recifes de coral no Brasil. Com toda essa quantidade que eles podem conseguir, uma pergunta bem frequente é sobre o porquê de não ser permitido a coleta deles, já que na teoria isso poderia diminuir as suas quantidades. Mas na verdade, se não removido corretamente, esse pouquinho dele que sobrar ainda preso na pedra pode originar mais corais, mais do que se tinha inicialmente. Fora que se algum outro pequeno pedaço dele ser carregado pela correnteza, onde ele parar pode formar uma nova colônia. Outro motivo seria de que com isso é bem provável que fosse se iniciar as vendas desse coral, que poderiam ser soltos em aquários. E posteriormente, se a água não fosse descartada corretamente, iriam acabar parando de volta no mar e criar novas colônias em algum outro lugar. Aproveitando isso, eu queria comentar que não se deve tirar nenhum ser do mar para se botar em um aquário, ou tirar de um aquário para botar no mar. A espécie sendo do Brasil ou exótica, a regra ainda se aplica. Já que, caso contrário, pode-se introduzir uma espécie que pode causar tanto estrago quanto esse coral em algum ambiente. Esse coral até então não possui uma forma eficiente para se acabar com ele. O melhor até agora seria retirá-los à mão por pessoas especializadas. Isso é outro grande problema, já que se não acabar com ele rapidamente, ele pode sair do controle muito rápido. É mais rápido do que nós conseguimos acabar com ele, destruindo todo tipo de coral por seu caminho. Eles têm esse nome por causa dessa forma quando estão submersos, e com a forma dos seus tentáculos, parece um sol.